Saudações! Essa é a aula de mecanismos do curso de Engenharia Mecânica do Instituto Federal de São José dos Campos. Introdução. Nos mecanismos, a transmissão ou a transformação de movimento pode ser realizada de duas formas basicamente: ou por ligação entre dois elementos intermediada por algum outro elemento, ou por contato direto entre o elemento motor e o seguidor. No primeiro grupo estão os elementos em que a transmissão é feita por um mecanismo, tipo o mecanismo de quatro barras que nós vimos nas aulas anteriores. Da mesma maneira que a gente pode pensar no mecanismo de correia, pinhão, coroa. O segundo grupo estão aqueles em que os elementos atuador e seguidor, o motor e o seguidor, estão em contato direto, que é o caso das engrenagens e do conjunto cama e seguidor que nós vamos ver hoje. Aqui vamos começar pelos cames. O came é um elemento mecânico composto por duas peças que tem a função de produzir um movimento alternado de maneira rápida e precisa. Aqui está um exemplo dinâmico, né? Você vê esse elemento aqui é o came e esse aqui é o seguidor. Veja que o came tem um movimento circular e a sua superfície transmite para o seguidor um movimento linear. O padrão de movimento, a sua aceleração e velocidade é definida pelo formato do came e a velocidade de sua rotação. Existem vários tipos de cames que são utilizados, tanto na indústria automobilística, que é o mais conhecido, que é o caso dos motores de combustão interna, e também é muito utilizado em maquinária de têxtil e em máquinas ferramentas. Esse aqui é o modelo de motor, baseado no modelo Ducati, que não tem mola, que a gente vai ver a mola mais para frente, né? Esses dois aqui são, tem um, o came, no caso, é o elemento que gira, e o seguidor tem duas partes. Uma que puxa a haste para cima e outra que puxa a haste para baixo. Então ele não depende de mola, a gente vai ver lá na frente as vantagens disso daí. Aqui está um modelo de came. Esse aqui é o um modelo came com um seguidor tipo rolete. Atenção aqui que esse aqui é o perfil teórico, porque o ponto de que controla é esse daqui. O rolete serve para reduzir ao mínimo o desgaste entre o came e o contato com o seguidor. Então esse aqui é o formato teórico do came. E esse aqui é o formato real do came. Você tem que levar em conta o raio do rolete na hora que você projeta esse tipo de seguidor. Ele vai ter um padrão de deslocamento, uma velocidade e uma aceleração em função do formato e da velocidade angular do came. Aqui outro modelo de came. Esse aqui é o modelo com tipo faca, tá? Ele causa um pouco mais de desgaste, então a superfície do came tem que ser muito mais resistente. E aqui você o próprio perfil teórico e o perfil real casam entre si. Então você não precisa estar criando um rolete. Aqui uma camada superior fictícia para você fazer. A dificuldade disso daqui é que tem um desgaste um pouco maior. E aqui um outro padrão, que é o chamado padrão de prato, né, em que você tem a vantagem que o rolete, desculpe, o came, se movimenta e ele sempre mantém contato com o prato. Só que o padrão de a altura de movimento é a mesma, mas o padrão de aceleração e de velocidade são diferentes em relação aos outros dois. Então você precisa levar isso em consideração quando você projetar e trabalhar com esse tipo de came. Depende do tipo de movimento que você quer para o seguidor ou guia. Vamos lá, aqui alguns outros modelos de came, tá? Esse aqui é um modelo de prato também. Esse aqui o que varia não é a altura, como nos modelos anteriores, mas sim o ângulo desse seguidor. Aqui o modelo seguidor rolete, que a gente já viu. Aqui um outro tipo de modelo seguidor rolete, que ao invés de movimento horizontal, ele faz um movimento angular, tá? E aqui tem um ângulo para você controlar. Aqui é um tipo de movimento que ele vai e vem e faz o movimento do seguidor baseado no movimento dessa superfície aqui. Aqui no caso, o came não é recircular e ele não faz o movimento de giro, ele vai uma de vai e volta, tá? Ou o próprio came faz o movimento de vai e volta fazendo isso. Você vai ver isso daqui em tornos copiadoras, tá? Em que você usa o modelo de uma peça padrão que você quer fabricar e isso aqui guia a peça e faz com que o movimento da ferramenta corte a matéria-prima para dar ela o mesmo formato da peça que está aqui. Esse aqui é um outro tipo de came, é menos usado, é tipo came barril, em que o movimento dele gira e ele faz com que o seguidor faça um movimento para cima e para baixo desse tipo aqui, tá? É muito usado em máquina de costura. E aqui é um outro tipo em que ele gira e esse movimento aqui dessa peça faz com que o came vá e volta
fazendo um giro, tá? Ele acompanha o recorte dessa superfície. Aqui um exemplo de aplicação. Vamos supor, você vai desenvolver um motor, alguma aplicação máquina têxtil ou algum tipo de equipamento, máquina, ferramenta. Você quer que o CAM siga esse padrão, o seguidor siga esse formato de movimento. Então esse cada ponto daqui representa a distância entre o ponto da superfície e o ângulo. Por exemplo, se esse aqui for o ângulo zero e aqui é o ângulo zero, essa distância está aqui. Se você aumentar ângulo, a distância vai estar aqui. Se você aumentar mais o ângulo, a distância está aqui. Então, é como essa superfície aqui fosse essa distância entre o centro, entre a superfície do seguidor e o ponto mais alto. O ponto mais baixo seria a superfície desse círculo e o ponto mais alto, o ponto mais distante. Então, aqui é como se você pegasse essa superfície e descascasse essa, abrisse ela ali, abrisse ela mesmo. Você descascasse ela e essa superfície aqui seria esse desenho, é esse desenho aqui. E é esse desenho em que esse movimento que o seguidor vai fazer. Então, aqui ele vai ter uma aceleração para cima e ele vai estar na posição baixa, com aceleração alta e velocidade alta. Aqui ele vai estar na posição mais alta, com uma aceleração baixa e uma velocidade baixa. E aqui ele vai ter uma aceleração negativa. E a velocidade do CAMES é constante. Bom, então o CAMES que faz basicamente transforma uma rotação no movimento linear seguindo aquele padrão. Então é importante você levar em conta que é um processo às vezes complexo de calcular, porque se o movimento que você quer é complexo e envolve velocidades e acelerações também, tá? A velocidade e a aceleração depende da rotação e das dimensões do CAM que você vai fazer. Uma coisa importante: se suas velocidades forem muito altas, vai haver um problema de vibração, tá? A intensidade dessa vibração acontece com a velocidade da máquina. Se você tiver um giro muito alto, pode acontecer um dado momento em que o CAM e o seguidor perdem contato um do outro. Aqui está um exemplo. Você tem aqui o CAM, ele está girando. Se você gira isso aqui na velocidade muito alta, ele pode perder o contato com isso daqui. A mola, o que que determina a velocidade? É a força do CAM empurrando a mola, menos a força da mola, vezes a massa do seguidor, vezes a aceleração dele. Então, o que acontece? E aqui vai ter uma força constante ligando o CAM ao seguidor. Essa força é dada pela força da mola menos a força do CAM que empurra ele para cima, e a aceleração, que é a massa do seguidor vezes a aceleração que você está impondo. Se essa aceleração perder, se acelera, a força da mola perder para a força do CAM, ele perde contato. Isso acontece em efeito chamado flutuação. Então ele começa a bater e você tem perda de eficiência do equipamento. Outra coisa também que acontece, principalmente em motores de motocicleta que tem uma rotação muito alta, ou motores de avião que tem uma rotação muito alta, é o seguinte: se isso aqui atingir uma determinada faixa de velocidade muito alta, a mola entra em ressonância e para de funcionar. Então, a mola parando de funcionar, só a força do CAM empurrando para cima passa a existir, e o seguidor para de ter contato com o CAM e fica flutuando aqui em cima sem contato. Então, aí você tem um efeito de flutuação. É por isso que nos motores de motocicleta tem duas molas com tamanhos diferentes, para que elas tenham frequências de vibração diferentes e essa flutuação não aconteça, tá? Se você imaginar, nos motores, em algumas máquinas, essa rotação aqui chega a 10, 12.000 RPMs. Então, o que acontece? Isso aqui funciona como se fosse uma vibração e não um movimento simples mecânico. E essa vibração pode causar problemas. Outro aspecto também é quando você trabalha com máquinas e motores, em que você tem calor, e isso pode causar dilatação e outros problemas. O calor tem que ser levado em consideração. Um caso interessante era um motor muito antigo da Alfa Romeo dos anos 60, em que esse elemento era vazado e aqui dentro tinha uma pastilha de sódio metálico. Quando a temperatura atingia determinados valores, o sódio fundia e a fusão, a mudança de estado do sódio, abaixava a temperatura do conjunto. Então, existem esses tipos de aplicação. Que nós já falamos, né? Que é a perda de contato por causa da velocidade. Outro elemento que nós vamos estudar, engrenagem. O que são engrenagens? São elementos que têm o objetivo de transmitir movimento rotativo de um eixo para outro sem que haja deslocamento. Ou seja, a razão de movimento
entre um elemento e outro é constante, ou seja, não há escorregamento entre eles. Aqui está um exemplo de engrenagem. Esse aqui é uma engrenagem cilíndrica de dente reto, tá? É o mais comum e o mais simples de fabricar. Esse aqui são as engrenagens helicoidais. A grande vantagem desse tipo de engrenagem é o ruído. Ela é bastante silenciosa. Se você quiser saber como isso funciona, as engrenagens do carro, do câmbio do carro, são helicoidais. As únicas engrenagens do câmbio que não são helicoidais são as engrenagens da marcha ré, que são retas. Quando você engata ré, você não escuta um zunido no motor, no seu carro, quando você dá engata ré e você começa a movimentar, você escuta um assobio na caixa de câmbio. Esse assobio é as engrenagens de dente reto que causam. No dia a dia, andando para frente normalmente, você não escuta nenhum barulho do seu câmbio do seu carro. Por quê? Porque ali estão engrenagens helicoidais que são silenciosas. Outra aplicação são as engrenagens cônicas, também muito usadas em automóveis, que faz o movimento seja transmitido em ângulo. Enquanto essas aqui, o eixo são paralelos, e essa aqui também os eixos são paralelos entre si, nessa aqui eles podem estar em qualquer ângulo, tá? Até 90 graus. Ou ângulos menores. Aqui em outro caso, é rosca sem fim e parafuso, em que você vê que o ângulo entre os eixos é praticamente perpendiculares, eles não têm em direções diferentes, tá? Aqui estão em ângulos diferentes, aqui até em direções diferentes. Então, é outro tipo de aplicação de engrenagem, outro tipo de engrenagem. Aqui estão os elementos da engrenagem, tá? A altura, a largura do dente, o arredondamento para evitar desgastes, a circunferência da cabeça. Tudo isso daqui é para me permitir o melhor contato possível e o menor desgaste possível entre os dentes da engrenagem e o movimento. A largura é determinada pelo tipo de esforço que a sua engrenagem vai ter que transmitir, a quantidade de potência que ela vai ter que transmitir e o tipo de material do que ela é feito, tá? Em geral, as superfícies das engrenagens são de aço cementado de alta dureza para reduzir o máximo possível o desgaste. Para o cálculo das engrenagens, eu vou deixar aqui as tabelas para vocês, tá? Em que dá para cada tipo de engrenagem o tamanho do passo, o diâmetro primitivo, todas as medidas que estão aqui, a tabelinha para você poder calcular entre duas engrenagens a montagem entre elas. Está aqui também aqui para dentes retos, engrenagens de helicoidais, tá ok? E também os ângulos entre as diversas hélices para vocês poderem calcular. Bom, galera, o curso era isso daí. Semestre que vem a gente volta com no caso, talvez hoje, professor, a parte de mecanismos que vai levar tudo isso aqui um pouquinho mais a fundo. Obrigado pelo curso, até logo e bons estudos.